nosso quadro Toque Brasileiro, primeiro quadro aqui do programa Mundo Sonoro. 4:03 PM. Sai da minha aba. Antes teve Araqueto com Pipoca pra gente recordar esses sucessos aqui. Nem Mato Grosso com Alegria Carnaval. Teve o som que eu falei aqui, dei a notícia do Vintage Culture com Fenty Inc. In the Dark. Música nova do Ira também, depois de 13 anos, O Amor Também Faz Errar. E lá no começo, Lourdes da Luz com Quando o Carnaval Chegar. Deixa eu mandar uns alôs aqui. Muita gente participou nas transmissões que nós fizemos lá no começo do programa também. Mandar beijo pra Patrícia. Tudo bem, Patrícia? Mandou mensagem, falou que tá voltando lá de Londrina, né? Beijo, obrigado. Tá indo, aliás. Tá indo agora, depois ela volta curtindo o Mundo Sonoro também. Obrigado pelo carinho, pediu o som do Luan Santana também. Valeu, Patrícia. Beijão pra você. Obrigado pelo carinho e audiência de sempre. O Rogério tá ligado, mandando boa tarde. O Jimmy também tá ligado aqui. A Paola mandando bom domingo. Fernando Oliveira, obrigado pelo carinho de sempre. Ótima tarde pra você. A Lourdes também tá ligada. Tudo bem, Lourdes? Geise tá comentando. A Carmen também falou que vai curtir o Domingão em Casa. Obrigado, Carmen, aí pela participação. Deixa eu dar uma olhada na fanpage 98FM Apucarana. Inclusive, nós já estamos ao vivo lá, tá? Você que tá acompanhando, tá vendo a arte ali de divulgação, né? Do Grupo Ostenta. Daqui a pouco já coloco a câmera geral aqui. Daqui a pouquinho tem a participação deles ao vivo. Rosana Santiago tá ligada também. O Osvaldo também tá ligado. A Wanda tá gostou lá das fantasias, né? Tem vários adereços aqui, Wanda, obrigado. O Osvaldo mandou alô aqui, falou tamo junto, muito bem. Deixa eu mandar um beijo aqui também. A Luzia de Califórnia tá ligada, né, Luzia? Beijo pra você, pra galera de Califórnia aí, sempre na escuta da 98FM, muito bem. Bom, 2 minutos agora para as 3 da tarde. Lembrando que nós temos o nosso sorteio de prêmios. Até às 5 horas, pode mandar nome e telefone e falar qual prêmio você quer ganhar. Uma suíte especial hoje do Motel Morreale, 3 horas. Um shorts fitness da Loja Brasileira. Um combo de espetinhos do Catarina Espetinhos. E uma bolsa de 30% de desconto nos cursos de jazz para o primeiro semestre inteiro aqui do Balé Pavlova de Apucarana. Manda nome e telefone, fica na torcida e boa sorte. Intervalo é rapidão, na sequência tem o segundo quadro, Microfone Sonoro, hoje recebendo o Grupo Ostenta. Não saia daí, no próximo bloco tem Microfone Sonoro. Fique por dentro do que está acontecendo hoje, curtindo o blog da 98. Acesse 98fmapucarana.com.br. A notícia na dose certa. E você quer andar na moda, se sentir confortável e fazer economia, vá para a Loja Brasileira. Você sabe que você encontra peças do tamanho 34 até o 64, promoções imperdíveis, uma grande variedade de produtos para todos os estilos. E na Loja Brasileira, você também encontra os maiôs para hidroginástica do P ao G5 e sapatilhas para balé e ginástica rítmica. Toda semana tem ofertas muito especiais, a gente destaca algumas delas aqui para você. Ó, você encontra sapatilha para balé da marca Capézio, R$19,99 apenas. Legging por apenas R$20. Lindos bodies também e crópedes pro seu carnaval. Lindos vestidos com super descontos. Top Fitness a partir de R$13,90. E se você faz aniversário no dia da compra, ainda ganha 20% de desconto nos produtos que não estão na promoção. E claro, pode parcelar sua compra em até 6 vezes nos cartões. Vai essa semana mesmo e aproveite. A loja fica na Rua Ponta Grossa, 1645, Centrão de Apucarana. A Brasileira, roupas plus size, fitness e balé. Transforme o seu prazer em êxtase no Motel Monreale, o maior e mais luxuoso motel da região, com 38 apartamentos, divididos em 6 categorias. Aproveite suítes diferenciadas, com jardim de inverno, frigobar, ar-condicionado, hidromassagem e piscina. Você escolhe ficar 2 ou 3 horas e também pode escolher a pernoite. Conheça o site e confira as fotos, valores e condições. Acesse motelmonreale.com.br. O Monreale fica na BR-376, saída para Curitiba, em frente ao 30º Batalhão. E agora está mais acessível, com retorno a 100 metros, antes do módulo da Polícia Rodoviária Federal. Motel Monreale, onde o prazer se transforma em êxtase.
Balé Pavlova, há 48 anos em Apucarana. Aulas de balé clássico, jazz, dança contemporânea, dança de salão e mais. Ampla estrutura e salas especialmente preparadas para o seu melhor desempenho e uma ótima experiência. Equipe capacitada e sempre atualizada para atender alunos de todas as idades. Rua Oswaldo Cruz, 1789. Fone 30-33-24-83. Balé Pavlova, tradição e inovação a favor da arte. Catarina Espetinhos, o local certo para o melhor happy hour. Você vai se deliciar com espetinhos saborosos e muita qualidade. Alcatra, picanha, cafta, frango, linguiça calabresa, pão de alho, queijos e muito mais. Além dos deliciosos espetinhos doces, queijo com doce de leite e queijo com chocolate. Tudo isso com aquela cerveja bem gelada, além de drinks, sucos e refrigerantes. Aproveite também as saborosas porções, como batata, polenta, filé de tilápia e mandioca com costelinha ou queijo e bacon. Rua Ouro Branco, 1276, ao lado do Colégio Platão, com atendimento de terça queijos a sábado das 4 da tarde às 11 da noite. Catarina Espetinhos, com doce de leite, casa do espetinho com Apucarana. Tudo isso com aquela cerveja bem gelada. Além muito de boa drinks, tarde, são 13 e 2 refrigerantes. Aproveite também. Vou aproveitar as o break aqui do nosso batata, da nossa polenta, hora, filé de tilápia e mandioca com costelinha ou queijo e bacon. O César Neves esteve por lá, conversou com o pessoal da Todimo e a equipe mesmo, que manda muito mais pra você sobre a música da vida que segue a linha e se assista à tarde, sua casa do Espetinho é a Catarina, isso com aquela cerveja bem gelada. Muito boa tarde, são 13:02, refrigerantes, aproveite também, vou aproveitar o break aqui do nosso da Salmora, pra falar mais uma vez com o pessoal da Todimo. O César Neves esteve por lá, conversou com o pessoal da Todimo e tinta glazurite econômico, 18 litros, R$ 119,90. Bacia sanitária em cepa, zip, apenas R$ 179,90. Cuba Tramontina, 56x34, apenas R$ 229,90. Torneira Casa OK, exclusividade Todimo, R$ 79,90. Pia Gel Plus Valência, R$ 139,90. Porta MGM Sul com postigo, apenas R$ 599,90. Vitrô de alumínio branco, soft, 1x1,5, R$ 229,90. Caixa d'água forte leve 500 litros R$ 149,90. Sica Top R$ 39,90. Veda City R$ 64,90. E toda a linha de impermeabilizantes aqui na Todimo com preço super, super especial. Essas e outras muitas ofertas você encontra no Apucarana Liquida. Estamos hoje com horário estendido, horário especial até às 18 horas. Então ainda dá tempo de você vir para Todimo e comprar e fazer a sua compra em até 12 vezes sem juros. Especial para o Apucarana Liquida em até 12 vezes sem juros em todos os cartões. E se você precisa de um prazo maior, você consegue comprar aqui na Todimo sem cheque e também sem cartão de crédito, em até 24 vezes no carnê. Isso mesmo, 24 vezes no carnê. Entrega facilitada em toda a região, todas as cidades vizinhas. Você que é da região do Vale do Ivaí, vem para Apucarana, das cidades vizinhas. Você encontra aqui estacionamento próprio. Avenida Minas Gerais, 440. Obrigada. Até seis vezes nos cartões. Vai essa semana mesmo. Muito bem, muito obrigado, pessoal da Todimo. Entrou negócio, nada a ver aqui, mas é assim, né? Mundo Sonoro é desse jeito aqui, desse jeito. Obrigado, viu? Abração pra galera da Todimo aí, bom trabalho pra todos vocês. Não deixe de aproveitar as promoções especiais do Apucarana Liquida da Todimo aqui de Apucarana. Essa é a 98,3. O Mundo Sonoro está no Facebook e no Instagram. Arroba programa Mundo Sonoro. Acompanhe e interaja à vontade.
Bom, vamos falar do seu Valmir Pub aqui. O seu final de semana fica mais agitado no seu Valmir Pub. As melhores atrações, gente bonita e música boa. Hoje, a partir das 5 da tarde, tem Domingou com Só de Brincadeira e Acústicultura. Seu Valmir Pub, o seu point do fim de semana em Apucarana. Avenida Jabuti, número 800. Informações 43 9 98 19 98 82. Quer ter aquele sorriso dos seus sonhos em apenas 72 horas? Com a Odonto Sam, isso é possível. A maior rede clínica odontológica do Brasil. Equipe especializada em implantes, lentes de contato dental, próteses fixas, dentaduras. A Odonto Sam tem laboratório próprio, aparelhos ortodônticos, tratamento de canal, restaurações, clareamento é com Odonto Sam. Rua Rio Branco, 137, em cima do antigo Bob's. Fone 3422-6060. Whats 996998688. Odonto Sam. De segunda a sexta, das 9 à meia-noite, e sábado, das 6 às 10 da noite, tem o Boa Noite 98. Apresentação, Derek Ramon. Patrocínio, Bubas Lanches. Lanches, porções e chope gelado. Disque entrega, 999827242 ou 3423-3764. 98. Começa agora o Microfone Sonoro, um bate-papo interativo sobre os mais variados assuntos, acompanhado de uma boa trilha sonora. Microfone Sonoro. Vamos nessa, segundo quadro do nosso programa Mundo Sonoro, começando agora aqui com o Microfone Sonoro. Você participa à vontade na tarde desse domingão, dia quente, lindo, termômetros passando dos 30 graus. E você tá fazendo o quê, hein? Manda mensagem aqui, 99108-3315. Nós estamos ao vivo pela fanpage 98FM Apucarana. Muita gente nos assistindo e mandando recados pra cá. E hoje a gente tá nesse clima aqui, desse samba, dessa trilha maravilhosa. Você já tá vendo a galera aqui nas nossas câmeras. Hoje a participação especial é do grupo Ostenta, no nosso Carnaval Sonoro. Dá uma boa tarde pra vocês. Bem-vindos, boa tarde. Boa tarde, boa tarde. Boa tarde a todos que estão escutando a gente aí. Sejam muito bem-vindos ao nosso Carnaval Sonoro. É, esse é um programa diferente mesmo. O Robinho tá aqui, querido Robinho, bem-vindo. Boa tarde. E a gente já se conhece há bastante tempo. O Robinho já esteve aqui outras vezes, né? Grande, obrigado, Robinho. Obrigado, gente, pela parte. Falar pra vocês, pedir pra vocês se apresentarem, por favor. Falar o nome de vocês, fique à vontade, a função, pai, na banda. Já a banda veio reduzidona aqui, né? Veio com as principais peças. Estamos com o Thiagão da guitarra aqui. Pessoa que é influente no trabalho da banda. Chegou aqui, né? Dá um salve aqui pra câmera. Isso aí, pro pessoal já te reconhecer aí. Tamo com o Robinho, né? Que é a figura pública dessa banda. Que já é conhecida aqui na rádio, né? É o principal. O Relações Públicas da banda. Eu que sou o Matheus. Muito prazer estar aqui, viu? Uma honra pra nós estar aqui. E temos o nosso cantor, né? Se apresenta, filho. Eu sou o Igor, vocalista do Ostenta. É nóis. Vamos, né? A gente vai conversar muito aqui ainda. Eu gosto sempre de saber da história de vocês, esse envolvimento com a música, isso é muito legal. Mas vou falar pra vocês começarem cantando aqui, porque, opa, tem muita gente nos ouvindo pelo rádio, nos assistindo aqui pela internet. E é o nosso Carnaval Sonoro. Como que a gente começa, então? Nada melhor que começar com a música autoral nossa, né? Claro, opa! Então vamos de Desce Rebolando. Vamos nessa. Grupo Ostenta ao vivo no nosso Mundo Sonoro de hoje. Um ritmo novo as meninas estão lançando, fácil de pegar, é só descer rebolando. Um ritmo novo as meninas estão lançando, fácil de pegar, é só descer rebolando. Olha o swing do Ostenta, aê! Música de Ostenta, música autoral, disponíveis em todas as plataformas digitais. Vem com Ostenta, nenê. As meninas estão lançando, fácil de pegar, é só descer rebolando. Um ritmo novo, as meninas estão lançando, fácil de pegar, é só descer rebolando. E pra você que gosta de dançar, calma, sua hora vai chegar. Agora a hora chegou, eu quero ver. Bota o seu bumbum pra descer. Desce rebolando, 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 é diferente, não estranho. Pode
podem ficar à vontade, tirar o sofá de lá da cadeira e dançar com o centro. Um ritmo novo as meninas estão lançando, fácil de pegar, é só descer rebolando. Um ritmo novo as meninas estão lançando, fácil de pegar, é só descer rebolando. Que gosta de dançar, calma, sua hora vai chegar. Agora a hora chegou, eu quero ver. Bota o seu bumbum pra descer. Desce rebolando, desce rebolando, desce rebolando, desce rebolando, desce rebolando, desce rebolando, desce rebolando. É diferente, não estranho. Desce rebolando, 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 é diferente, não estranho. O swing tá melhor das melhores. Valeu! Grupo Ostenta no nosso Mundo Sonoro de hoje. Bom demais, muito bem. Começando muito bem com o som autoral. Tem muita gente participando, curtindo, mandando. Daqui a pouco eu já dou aquela atualizada aqui na transmissão. Ouvi vários recados, todo mundo ligado. Bom, queria que vocês contassem. Então vamos começar falando da história do Grupo Ostenta. Desde quando e como que surgiu? Ô Eric, só pulando um pouquinho essa parte. Claro, fica à vontade. Queria aproveitar para pedir o pessoal que tá escutando aí que essa música nossa está disponível também em todas as plataformas digitais. Boa! Está no YouTube também com o nosso DVD lá. Então quem quiser curtir e saber um pouco mais, só pesquisar lá no YouTube também que a música tá lá e tá bom demais, cara. Tá boa demais. Sensacional. E aí, aproveitando que a gente tá na rádio, aproveitar pra pedir pro pessoal pedir nas rádios também, né? Porque aí, ó, claro. É, isso aí. Muito bom. E agora falando um pouco da banda, estamos com 5 anos já de trabalho. Mas um trabalho sério, né, Matheusinho? Faz uns 2 anos e meio, 2 anos, né? Faz média 2 anos aí que a gente começou a ver que a gente queria isso mesmo pra nós. Querer seguir isso pra nós mesmo como trabalho, sabe? Como profissão, deixar de trabalhar e fazer por hobby. Que tudo começa por hobby, no fundo de quintal, né? Uma banda de pagode, que nem a gente começou. Aí vai acontecendo, né? Aí vai. Nós éramos em 5 integrantes, saíram 3 integrantes. Aí ficou só eu e a gente falou, não, agora não, eu quero isso pra mim e você. Aí foi onde a gente começou a profissionalizar, trazer esses músicos excelentes que a gente tem também hoje no... E profissionais também pra banda. Porque agrega, né? E aí... As coisas começaram a andar, a gente começou a aparecer pra mais longe, começamos a tocar em Maringá, Cianorte, Londrina, Curitiba, Umuarama. E aí as coisas foram começando a acontecer e aí a gente foi começando a cair na realidade pra falar, não, tá dando certo, só não podemos parar. E também sempre tentando procurar fazer algo diferente, né? A gente era um grupo de pagode, só tocava pagode. E a gente traz essa pegada da Bahia, esse pagodão baiano que tem sido bem aceito aqui na nossa região. E é um negócio diferente. Então a gente tenta sempre fazer algo de especial que a galera goste, entendeu? Que a galera tá curtindo escutar. A Muito gente bom. Até brinca que a gente nasceu na Bahia, a gente nasceu no lugar errado, no né? Lugar errado, tem esse gosto lá pela Bahia. Bom, isso é muito legal porque a proposta do Mundo Sonoro existe há quase 7 anos e é dessa variedade musical. E quanto mais diferente, melhor. Então é muito legal recebê-los aqui pra mostrar pros nossos ouvintes, já tão acostumados com essa variedade aqui que a gente apresenta, essa galera aqui da rede. Vocês são de onde? Nós somos de Jandaia do Sul. Jandaia. Eu e o Matheus, o Ostenta é de Jandaia. Ah, Jandaia sim, Jandaia mesmo. Mas os músicos nossos são daqui de Apucarana, né, Matheus? É, a equipe toda, na verdade, é Jandaia e Apucarana, é um misto aí. Só é um que mix. E lá no começo, como que começa? Qual o envolvimento musical de vocês? Desde criança, já era no samba do pagode, como vocês já falaram que sempre gostavam aí? Ou como que surge, até chegar o surgimento mesmo do grupo? Então, começamos como toda banda de pagode começa, né? No fundo de um quintal, num churrasco de amigos... ninguém sabia muita coisa, então pegamos os instrumentos e começamos a brincar. Mas desde antes vocês já tinham esse contato com a música? Eu particularmente sempre tive contato, da minha família sempre gostou de música. Então eu desde pequeno já canto com meu pai, desde os 6, 7 anos já canto com meu pai, já fazia vídeo já desde essa época. Que Mas gênero? Não pra pagode, sempre foi sertanejo. Sertanejo. Sertanejo de raiz mesmo, então conheço bastante sertanejo Legal. De raiz.
Até a gente toca um pouco de sertanejo no nosso repertório. A gente ali. É bem eclético do que a gente faz lá pra tentar agradar todo mundo. Mas o pagode apareceu pra mim ali depois dos 15 anos que eu comecei a jogar bola. E aí foi uma paixão que pegou e tá aí até hoje. Muito bom, demais. Agora 3h16, vamos fazer mais uma então? Vamos fazer mais uma. Vamos voltar pra Bahia, várias novinhas. Ah, sensacional. Esse é o Grupo Ostenta, você que tá assistindo pelo Facebook, tá vendo, rapaziada. Se você não tá assistindo, vai lá na nossa fanpage 98FM Apucarana pra você acompanhar aqui também. Grupo Ostenta, ao vivo no Mundo Sonoro de hoje. Simbora. O swing da Bahia é pra um lado e pro outro. Hoje eu vou chegando, melhor ir se preparando. Fala pro dono do bar, pra ele não se atrasar. Som de buzina, carro com cortina. Certeza que hoje tem, ninguém aqui é de ninguém. O mundo gira, depois da tequila. Bora o som do carro aí, que hoje eu vou mandar descer. Eu já tô vendo várias novinhas descendo. Várias novinhas descendo, vai descendo, vai descendo. Oh, vai descendo, vai descendo. E eu já tô vendo. Oh, várias novinhas descendo. Várias novinhas descendo, vai descendo, vai descendo. Oh, vai descendo, vai descendo. Arroba Ostenta com dois N's. De legal. Hoje eu vou chegando, melhor ir se preparando. Fala pro dono do bar, pra ele não se atrasar. Som de buzina, carro com cortina. Certeza que hoje tem, ninguém aqui é de ninguém. O mundo gira, depois da tequila. Tore o som do carro, aê. Hoje eu vou mandar descer. Eu já tô vendo várias novinhas descendo. Várias novinhas descendo, vai descendo, vai descendo. Oh, vai descendo, vai descendo. E eu já tô vendo várias novinhas descendo. Várias novinhas descendo, vai descendo, vai descendo. Oh, vai descendo, vai descendo. Swing ao centro. Não se atrasar, som de buzina, carro com cortina. Certeza que hoje tem, ninguém aqui é de ninguém. O mundo gira, depois da tequila. Tore o som do carro, aê. E hoje eu vou mandar descer. Eu já tô vendo várias novinhas descendo. Várias novinhas descendo, vai descendo, vai descendo. Novinhas descendo, várias novinhas descendo, vai descendo, vai descendo. Oh, vai descendo, vai descendo. Hoje eu vou chegando, melhor ir se preparando. Fala pro dono do bar, pra ele não se atrasar. Sensacional! Esse é o nosso carnaval sonoro desse ano, recebendo o grupo Ostenta. Muito bom, energia maravilhosa, bem no clima do carnaval. É o carnaval sonoro do programa Mundo Sonoro. Ó, manda um abraço aqui pra galera, tem muita gente mandando alô. Mandar um abração lá pro Nenê do Balé Pavlova. Obrigado, Nenê, abração pra você. Ele falou, ó, só figura carimbada aí nesse programa. Ah, tá mandando um abraço pra todos vocês. Obrigado, Nenê. Quem mandou mensagem também é a Wanda. Falou, ó, que vontade de dançar. Pode dançar, Wanda, dança. Pode ficar à vontade. Dança aí, manda o vídeo. Ela falou que tá quebrado, foi lá no I Love Flashback. Ela falou, mas os meninos são muito bons, parabéns. Valeu, Wanda, obrigado pelo carinho. Deixa eu dar uma olhada na transmissão ao vivo aqui. Pessoal, a Claudineia tá mandando boa tarde, bom domingo pra todos. Viviane tá ligada, a Dirce também. Ô, Neia, tudo bem, né, querida? Beijo pra você. Tá curtindo sempre o Mundo Sonoro lá. O Luiz Henrique tá mandando alô. O Rafael também tá ligado. Thaís... também tá ligado, falou grande Macedo. Olha lá.
Valeu, Thaís. Grande Macedo. Professora Thaís, um beijo, muito obrigado, tá curtindo lá. O Marcelo falou assim, ó, manda abraço aqui pra mim, estou com a minha esposa. Ó, o Marcelo tá com a esposa no hospital materno, esperando o filho nascer. Tá com o Marcelo com a esposa Yasmin. Abraço pra vocês, olha só. Ó, o filho vai nascer já... No clima do carnaval, com ostenta aí. Olha que incrível. Abraço pra vocês aí, obrigado, viu? A Caroline também tá ligada. Cá Pimenta falou, adoro, eles são demais. Tocaram na minha formatura aqui em Arapongas, a Cá comentou. Ó, que legal. E foi muito bom. Quando foi? Foi recente agora? Foi recente, foi sexta-feira retrasada. Ah, né? Olha só, muito bom. Ela falou, ó, marcou a amiga lá, falou, deu saudades da festa de formatura. Valeu, Cá, obrigado pela participação aí. O Júlio comentou também, ó, o moleque é bom sempre, Igor e Matheus. Valeu, obrigado. Todos acompanhando a gente pelo Facebook lá também. Muito obrigado pelo carinho, pela participação aí de todos. Bom, vocês falaram que vocês estão se apresentando, então como que tá esse trabalho de vocês? Pela região, até onde vocês já têm se apresentado aí? Cara, agora que eu te falei que tá expandindo um pouco mais o trabalho, que a gente tá começando a ter oportunidades em cidades que a gente nunca tocou. Como, por exemplo, o Biratã, que é um dos carnavais que nós iremos fazer, que é muito grande, que é o Carnaval da Seringueira. Recentemente fomos tocar no Paraguai. Olha, do Paraguai. Dois países. Tocando mais países que internacional estado, né? Já, internacional. É isso aí. É a procura hoje pelo grupo é bem grande, sabe? Uma das coisas que dificulta um pouco é a logística. Pela banda não ser uma banda tão conhecida ainda, às vezes o transporte fica mais caro que o próprio cachê, então. Mas a gente tá expandindo aos pouquinhos aí, tamo indo devagarzinho, persistindo aí. E como eu te falei, a gente tá com um trabalho novo agora no YouTube, então a galera consegue ver com os outros olhos, entendeu? Então... Ia perguntar isso, aproveitar, quando que foi, como que foi a gravação? É um DVD que tá disponível? É um DVD, como que foi isso? Todas as músicas, acho que a última saiu semana passada, a última música DVD, são 10 músicas, 5 covers, 5 autorais. E foi gravado na San Diego, em Mandaguari. Uma galera bonita pra caramba, foi muito bom, de verdade, cara. Então é um trabalho que é um trabalho bem profissional. Então a gente consegue vender esse nosso produto através desse DVD que a gente fez. Então foi uma coisa muito boa que acabou agregando pro grupo, né? Acabou valorizando um pouco o nosso trabalho. Deu trabalho, mas a gente conseguiu, lutando aí, ralando, fazendo as coisas, correndo atrás dos nossos objetivos, a gente conseguiu fazer esse trabalho que era um sonho e é um sonho hoje realizado, entendeu? Então a gente pode falar hoje que o Ostenta tem um DVD gravado. Ó, oh, é demais isso daí. E foi quando? Foi em 2019? Agora? Foi ano 2019, passado? Foi em junho, acho. Foi meio que no meio do ano. Aí foi, as faixas foram saindo a partir de agosto. Legal. As faixas. Bom, é isso aí, já fica, você que tá aí assistindo a gente pelo Facebook, já tá aí na internet, já procura Ostenta aí, segue ele nas redes sociais, vai no YouTube pra você assistir também. E é Ostenta com 2 N. Ah, isso é, aí. Ostenta com 2 N's, tá? Fica a dica. Eliana falou, ó, top esse grupo, a Ká comentou que foi no dia 25 de janeiro a formatura que aconteceu, foi sensacional. O Aldrey aqui tá elogiando o platinado do Matheus. Ah, não tem como, né? Chama atenção. É discreto, tá, né? Discreto. É, claro, não, bonito mesmo. Só queria aproveitar e mandar um abraço pro nosso parceiro Aldrey, que tava no nosso show também ontem, cara. Ah, é? Ele tá falando do cabelo do Matheus, mas o cabelo dele tá diferenciado demais também. Ah, tá, aqui na foto, tem que mudar a foto do perfil, ó, porque aqui não tá, tá? Eu sou conhecido pelas roupas discretas e estilo simples. Ah, muito bom. Que nem o cabelo. Tá muito bom, então, é o que eu gosto, é a vibe aqui do Mundo Sono, diferente. É isso aí. O slogan nosso é um programa diferente para pessoas diferentes e para artistas diferentes também, então tá, estamos em casa. Então deu certo. Estamos em casa. Então vamos virar residente. Isso, claro, é só a primeira de muitas. De muitas. Vamos fazer mais uma? Com certeza. Vamos nessa? 3h25 agora. Essa é a super participação especial do Grupo Ostenta no nosso Carnaval Sonoro 2020, né? Carnaval Sonoro acontece em alguns anos aí já e hoje, nessa edição, né, desse ano, nós recebemos o Grupo Ostenta. Como vamos agora? Vamos mais uma autoral. Mais uma autoral. Mexe o bumbum. Mexe o bumbum. Fique à vontade. Ostenta, vai dançando aí, viu? Ostenta ao vivo no Mundo Sonoro. Mexe o bumbum, mexe o bumbum e mexe...
bote a mão no joelhinho e o seu bumbum vai mexer. Ei, novinha, preste atenção, se liga na batida, vai tocar no paredão. Relaxa o corpo, você vai ver, bote a mão no joelhinho e o seu bumbum vai mexer. Mexe o bumbum e mexe o bumbum, mexe o bumbum e mexe o bumbum, aê, mexe o bumbum. Você é a atração principal da festa. Ele tá te olhando, mas ele não presta. E com esse seu jeito você vem provocando. Bote a mão no joelhinho, seu bumbum vai rebolando. Vai, oi, mexe, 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 vai. Ei, novinha, preste atenção. Se liga na batida, vai tocar no paredão. Relaxa o corpo, você vai ver. Bote a mão no joelhinho. É hora do baile funk, pode ficar à vontade, ó. Você é a atração principal da festa. Ele tá te olhando, mas ele não presta. E com esse seu jeito você vem provocando. Oi, bote a mão no joelhinho e o seu bumbum vai rebolando. Mexe o bumbum e mexe o bumbum. Mexe o bumbum. Mexe o bumbum, aê, mexe o bumbum, e mexe o bumbum, mexe o bumbum, e mexe o bumbum, aê, mexe o bumbum, mexe o bumbum, mexe o bumbum, e mexe o bumbum, aê, mexe o bumbum, e mexe o bumbum, mexe o bumbum, e mexe o bumbum, aê. Esse é o Grupo Ostenta no nosso Mundo Sonoro de hoje, às 3h28. Bom demais, é uma energia muito legal, muito Bahia mesmo. É, lembra muito Léo Santana, né? Essa vibe do Léo, muito bacana. Um dos inspiradores do trabalho. É, o Léo, claro, isso. Então, já aproveitando, então, ele mais quem tem, ia perguntar isso pra vocês. Quais referências vocês têm, assim, desse gênero que vocês tocam? Cara, eu e o Matheus sempre gostou muito de carnaval, né? Então, a gente, desde... que poderíamos sair dos 18 anos, a gente sempre acompanhou o carnaval. Então, tudo que vem da Bahia, cara, a gente gosta. Mas eu acho que hoje, pra gente, é Parangolé, Léo Santana, Harmonia do Samba, que a gente gosta bastante, gosta, né, bastante. É, mas essa vibe, Ivete Sangalo, cara, a gente, claro, né? Gosta demais. Um pouquinho de micareta também, sempre bom, né? Colocar tem, o povo pra cima. Tem também no nosso show, né, Matheus? Muita, muita, muita micareta. Como que é a composição? Quem compõe? É em conjunto? Como que é? Você fala das músicas autorais. Das músicas de vocês, isso? É, o responsável é esse fera aqui, ó. As músicas... Essa fera, meu. Do DVD foram todas eu que escrevi. Aliás, tá vindo um trabalho novo também, que a gente já tá... Já tá articulando nos estúdios aí, com música nova nossa. Fazer um projeto pra 2020 aí, tem muita novidade boa, cara, vindo por aí. Ó, aí sim. Você já sempre fazia as composições? A primeira música que eu fiz, eu tinha 17 anos. E foi gravado nesse DVD, entendeu? Então... Ah, olha que legal. Mas eu nunca fui de parar pra escrever. Tem algumas músicas, mas nunca foi minha... A minha paixão escrevendo, entendeu? Então, quando vem alguma coisa na cabeça, eu acho legal, eu vou e coloco e... Você para a nota e vai saindo. Ah, então, é desse jeito. Bom, deixa eu mandar um abraço pro Everton aqui, Martinez. Tá ligado? Ela falou top demais. Nossa senhora. Eu imaginei que vocês conheciam. Esse é figura carimbada nos shows dos tempos. Ah, é? Ó. Grande amigo nosso. Muito bom. Queria aproveitar, cara, e mandar um abraço pra toda essa galera que tá curtindo a gente aí, que é nossos amigos, também para as pessoas da banda que não puderam vir também, que é o nosso batero Pacheco, o Negão, que também que tocou ontem com a gente, que também não pôde vir. Queria mandar um abraço para esse pessoal aí, galera. Muito bom, muito bem. Na próxima, queremos vocês todos aqui. Isso aí. 3h30 agora. Deixa eu mandar alô aqui, quem mandou mensagem? O Paulo, tá ligado? Ô Paulo, tudo bem? O Paulo lá de Arapongas. Falou, quero dar os parabéns para esses meninos, eles são bons demais. Obrigado, Paulo, abraço para a galera de Arapongas aí. Quem mandou aqui também? O Pacheco, tá ligado? Ele tá lá, ó. Falou assim, ó, salve Eric, boa tarde. Manda um alô pro nosso tricampeão mundial e hexacampeão da Libertadores, Robinho. Pro nosso
nosso grande Macedo, meu cantor Igor, famoso Maza, e o meu parça da percursa, famoso Matheus. Tá falado, Pacheco, abraço, segura, viu? Segura. Na próxima, queremos você aqui também, viu? Abração, obrigado. Quem mandou? A Gláucia falou aqui também, ó, Eric, os caras mandam muito bem, hein? Tô aqui querendo dançar, mas não posso. Falou, ah, olha, a Gláucia falou pra vocês passarem o contato pra show. Aproveite, então. Rapaz, nós só tava esquecendo o mais importante. É. Não, eu deixo pro final. Isso daí eu não esqueço. Maravilha. Mas aproveita agora, já que a Gláucia tá querendo. Aproveita, leva, né? É. Bom, o contato hoje ele pode ser feito tanto pelo Instagram, né? Que a gente direciona a pessoa mais de uma forma mais correta. A gente até pede o contato. Mas hoje a gente tem também o nosso perfil comercial, que a gente atende pelo... para um vendedor, mas também se quiser falar comigo ou com o Igor, eu vou passar o meu número e pode estar mandando uma mensagem para mim. O atendimento vai ser o melhor possível e eu farei de tudo para fechar com você. O número é 43 99651 1606. 99651 1606. Isso aí, pra quem não anotou no final, eu vou falar mais vezes ainda esse número. Isso, não, vamos repetir mais aqui. Isso aí. Bom, galera tá participando um monte, vários recados chegando por aqui. Muito obrigado pelo carinho, audiência de todos. Você pode assistir lá pelo Facebook também. Agora 3h32, vamos fazer mais uma? Vamos. Qual é agora? O Eric, a gente vai fazer mais uma da Bahia, porque, cara, a gente é apaixonado nisso. Fica à vontade, fica à vontade. Antes, tem um parceiro meu me cobrando aqui, ó, que eu acabei esquecendo dele, cara. Aí depois eu chego lá em Jandaia. É, daí cara... vai ter que aguentar. Os caras estão ali na casa do Chulé, em Cambira. Queria mandar um abraço pro parceiro Rodriguinho, que tá lá, o Rafinha, o Teto, que tá aí mandando chulé, o Google e o João. Abraço aí, molecada. Valeu. Vamos, daqui a pouco tô passando aí. Aí sim. Obrigado, gente, pela audiência. Que bom que estão curtindo aí. Vamos de Deboche. Música do Léo Santana. Aí. E pra você agora, que a gente já tá finalizando, vamos balançar pro lado, pro outro. Vai pro lado, pro outro. Vai pro lado, pro outro. Tudo para, tudo para. Para, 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 para. Todo mundo para. Se jogar no papate, para. Cabeça até o chão, vai minha linda, bate pressão, siga a batida do coração. Mexe comigo, ó meu chamego, vem minha linda pro aconchego, faço que eu digo, sou seu nego. Mão na cabeça até o chão, vai minha linda, bate pressão, siga a batida do coração. Eu nasci pra te amar e carinho te dar, meu amor é você. Não importa o que acontecer, eu nasci pra te amar e carinho vou te dar. Meu amor é você. Sim. Não importa qual carnaval, papai. Quando você passa por mim, você passa por mim, você passa por mim. Não debaixo de mim, não. Oi, quando você passa por mim, você passa por mim, você passa por mim. O swing é pro lado e pro outro. Eu te separa. Já pode te parar. Todo mundo para. No swing. Tudo para. Já pode te parar. Comigo, ó meu chamego, vem minha linda pro aconchego, faz que eu digo, sou seu nego. Mão na cabeça até o chão, vai minha linda, bote pressão, siga a batida do coração. Mexe comigo, ó meu chamego, vem minha linda pro aconchego, faço que eu digo, sou seu nego. Mão na cabeça até o chão, vai minha linda, bote pressão, siga a batida do coração. Eu nasci pra te amar e carinho vou te dar. Meu amor é você. Sim. Não importa o que acontecer, eu nasci pra te amar e carinho vou te dar. Meu amor é você, o carnavalzinho do Ostenta é assim, papai. Oi, quando você passa por mim, você passa por mim, você passa por mim. Não é baixo de mim, não. Oi, quando você passa por mim, você passa por mim, você passa por mim. A swingueira pro lado e pro outro, eu te separo. Demais, esse é o Grupo Ostenta no nosso mundo sonoro de hoje, no nosso carnaval sonoro. O duro é conseguir parar.
É, não quero. E a galera também não quer aqui, ó. A gente também não quer. Então vamos seguir aqui. Vamos Deixa eu mandar alô pra a Tayla, tá ligada lá. Falou um beijo pro papai Robinho, os tistios do Ostenta. Sucesso sempre pra vocês. Tistios do Ostenta? Tistios do Ostenta. Que história foi... que é essa? Um abraço pra Tayla, né? Tistios do Ostenta foi legal, Tayla. Foi, ó. Titio é só vocês, velho. Não. Daqui uns dias tem chá de fralda pra nós, né? Que o nosso paizão do é verdade, da banda. Tô sabendo. Já o Isaac vem aí. É, então, com aquele sambão, né, claro, com aquela festa toda. Vai nascer toda. Com samba no pé e pagode na cabeça. Muito bom. Bom, como que tá a programação de vocês? Se quiserem até falar a agenda de vocês agora pro carnaval, como que tá aí? Esses próximos dias, essa semana, né, do carnaval que vai entrar. É, a gente começa na sexta-feira, dia 21, em Cianorte. Toca no sábado em Ubiratã. Qual a festa lá mesmo, Ubiratã, Matheus? Festa da Seringueira, o Carnaval da Seringueira, na verdade. É uma boa festa lá, cara. Tradicional na cidade, é muito conhecido. Domingo a gente faz o Moarama e na segunda-feira a gente desce pra Foz do Iguaçu também fazer. Ah, vamos lá pra Foz. Vamos pra Foz, vamos lá na fronteira também. Ó. Oh. Fazer umas compras, aproveitar também. Isso, rapaz, é pra, claro, pra aproveitar, né? Não dá pra ir pra lá e não aproveitar. E aí fecha na segunda. Fecha na segunda e volta pra casa pra voltar à realidade. É, pra, né, dar uma descansada também, né? Talvez até pra descer pra praia, aproveitar o resto da semana, né? Claro. É, isso mesmo. Pra ver, vai estar no embalo do carnaval aí, pois, né? É. Os dias do carnaval. Bom, e vocês já estão nas redes sociais, a gente já comentou, mas reforçar. Tô até olhando a fanpage de vocês aqui, todo o conteúdo tá lá, a divulgação dos materiais no serviço de streaming também. O pessoal pode acompanhar lá, né? Com certeza, cara. O nosso Instagram, ele é bem completo em questão disso, porque ele já tem o trabalho do DVD também lá pra pessoa assistir nos destaques, ele tem o número pra você entrar em contato. O Instagram é @ostenta2n's, tá? É importante você decorar esse nome. Siga lá então, vá no Instagram, segue, procura aí ostenta2n's e aí você segue já a galera pra você acompanhar. Sempre fala aqui pros nossos ouvintes acompanharem, né? Os talentos locais e regionais que nós temos. E desde já, quero comentar que é um orgulho muito grande receber vocês aqui, ver o talento de vocês, né? E de um gênero musical diferente, ainda mais próprio, né? Que é isso que vocês trazem, esse ritmo dentro aqui, dessa vibe de Salvador, né? Da Bahia ali mesmo, que já nos remete diretamente a isso. E são talentos aqui da nossa cidade, da nossa região, que a galera precisa conhecer ainda mais, né? E vocês ajudam a deixar o mundo mais sonoro, que é o que eu sempre falo. Parabéns, muito obrigado pela participação aqui no programa. A galera curtindo demais. A Elaine comentou aqui, ó, a Elaine lá do Barreiro sempre participando, falou, ó, os meninos são demais. Ai, minhas perninhas, tô quebrando. Ah, a Elaine tá cansada já de dançar lá. Assim a gente gosta. Aí sim, Elaine. Beijo pra você, obrigado pelo carinho, pela audiência aí. Muito bem, 3h38, bom, temos que finalizar, fazer o quê? Vou falar pra vocês apresentarem mais uma pra fechar. Vambora. Antes de a gente apresentar a última música, em nome do Ostenta, é um prazer a gente estar aqui. Muito obrigado pela oportunidade. Espero voltar mais vezes. Por favor, vamos combinar. É a primeira e só. E espero ver você num show nosso, viu? Claro, quero muito ir. Precisa conhecer pessoalmente o trabalho. O Robinho já sabe aí. Eu piro. Eu vou enlouqueço, assim. É outra pessoa, né? É disso que eu a gente tá falando. Eu quase não gosto de samba. Os ouvintes sabem aqui. Quase não gosto de samba, de pagode. Enfim, então... É isso vou, aí. Vou. Assim que der, o Robinho vai me mandando aqui, me deixando atualizado ali. Assim que puder, eu vou. Como nós vamos fechar, então? Vamos fechar de Contatinho. Contatinho. A música do carnaval. Ostenta no mundo sonoro pra você que tá ouvindo e assistindo por aqui. Oi? Tudo bem? Ai, tá pensando que eu sou o quê? Sempre que eu quero não tá disponível. Se eu abrir minha agenda pra tu ver, eu tô com mina de azer. Eu gosto até dessa louca, mas tá brincando comigo. Ela rebola gostoso, mas eu já fui pra você. E oi, te liguei, deve estar ocupadinho. Tudo bem, tá com outro contatinho. Te liguei, deve estar ocupadinho. Tudo bem, tá com outro contatinho. E quem mandou você brincar? Tu foi sentar em outro lugar. E quem mandou você brincar? Tu foi sentar em outro. O brega funk vai. Toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Essa é dançante demais. Vamos pra Bahia, o swing. Tá pensando que
Te liguei, deve estar ocupadinho. E tudo bem, você está com. E quem mandou você brincar? Tu foi sentar em outro lugar. E quem mandou você brincar? Pra você que está em casa agora é só descer legal, vai. Oi, desce, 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 vai no chão, desce, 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 desce. Que delícia, bebê! Foi sentar em outro lugar. Senta, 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 senta. Tu foi sentar em outro lugar. Senta, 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 senta. Ai! Tu foi sentar em outro lugar. Sensacional! Esse é o Grupo Ostenta no nosso Mundo Sonoro de hoje. O nosso Carnaval Sonoro, essa festa incrível aqui que nós fazemos sempre todo ano. Esse ano recebendo o Grupo Ostenta. Gente, muito obrigado. Reforçando aqui, ó. Encontre lá Grupo Ostenta nas redes sociais, você que já tá acompanhando a gente aqui pelo Facebook, vá no Facebook Ostenta com dois N's, no Instagram também Ostenta, e você pode chamar essa galera para levar essa energia enorme e positiva pro seu show, pro seu bar, enfim, galera aqui de Apucarana e da nossa região, vamos chamar essa galera para fazer o sambinho pagode aí, ó. 996511606, você vai falar com o Matheus. Esse é o contato. Já acabaram de mandar mensagem aqui pra mim. Já. É? Ó, aí sim. Tá rendendo. Aí é bom, aí eu gosto também. Gente, muito obrigado, fique à vontade aí pra fazer os agradecimentos finais e os recados aí pra quem tá nos acompanhando. Nossa, as ondas da casa, Guinho. É, cara, de novo a gente queria agradecer primeiramente a FM, a você, Eric, pela oportunidade da gente tá aqui, e acho bem legal, cara, vocês fazerem isso, dar oportunidade pros grupos aqui da região, porque tem muita gente que não faz isso. Então a gente queria agradecer a vocês, a todos que estão em casa também, curtam o nosso trabalho, sigam a gente nas redes sociais, no Facebook, no Instagram, o YouTube também é muito importante pra gente, se vocês puderem lá, dar um like no nosso vídeo. Agradecer também a Deus, né, pela oportunidade, e é isso aí, vamos seguir, vamos embora. Também vou agradecer aqui, deixando meu tchau. Muito obrigado a você que assistiu, que comentou, que interagiu com a gente, que gostou, né? Agradecer ao Robinho que trouxe a gente aqui, né? Pela oportunidade, pelo conhecimento com você, Eric. Como eu disse, reforço, espero voltar mais vezes. E muito obrigado a todos. Fechou, muito obrigado. Valeu, Matheus, valeu, Igor. Robinho, meu querido, muito obrigado. Estamos juntos, precisando, tô aí, a gente se mantém em contato sempre. Tiago, vulgo Macedo, né? Agora sei que é Macedo. Macedo. Muito obrigado pela presença de vocês também. Músicos incríveis também. Salve o músico demais. Brasileiro, né? Valorizando sempre também. Isso é muito importante. Gente, muito obrigado, sucesso. E assim que eu puder, estarei no show de vocês curtindo lá. Por favor. E vou estar sempre acompanhando, curtindo o trabalho de vocês. Valeu, sucesso, obrigado, bom carnaval pra vocês aí. Pra nós todos. Valeu. 16 minutos agora pras 4 horas da tarde. Bom, nós seguimos aqui ao vivo com o Mundo Sonoro, daqui a pouco nós seguimos dentro dessa programação aqui do Carnaval Sonoro com aquela programação musicalidade especial pra tarde do seu Domingão. Continua ligado aí. Samba.